No espaço, ninguém pode ouvir você gritar porque o som precisa de um meio, como ar, água ou qualquer substância material, para se propagar. No vácuo do espaço, onde não há moléculas suficientes para transmitir vibrações sonoras, o som simplesmente não se move. Isso torna o espaço assustadoramente silencioso, apesar dos eventos violentos e massivos que acontecem por lá, como explosões estelares e colisões de asteroides. O que podemos captar desses eventos são ondas eletromagnéticas, como luz ou rádio, que não precisam de um meio para viajar. Deixe nos comentários o que achou e nos siga para mais curiosidades como esta.